Agora, do general, era conhecida a história de vida do Bolsonaro. Todos sabíamos a origem política dele, como ele começou na política e com quem ele andava na política, aqueles que eram a sua base de sustentação na política do Rio de Janeiro, dele e dos filhos, né? Ele colocou todos os filhos na política e todos condecoraram milicianos, né? E milicianos trabalhavam nos gabinetes do presidente, na época deputado, e dos filhos do Bolsonaro, né? As Forças Armadas, que participaram ativamente da campanha do Bolsonaro, não pode dizer que não sabia quem era o Bolsonaro. Agora nós estamos com um problema, né, colocado na mesa, porque ele vai chamar uma manifestação em 7 de setembro para contestar o Supremo, para atacar os pilares da nossa democracia, né? E o que a gente percebe é que nós estamos refém hoje de uma ação das Forças Armadas, que ela deixe claro de que lado ela está. O senhor acha que vai haver essa sinalização antes do dia 7 de setembro? O senhor acha que as Forças Armadas vão tranquilizar a população e falando, olha, nós não vamos entrar nisso, né? Porque o presidente o tempo todo puxa através dos seus colaboradores, os oficiais que estão no governo, alguns ainda da ativa. O senhor acha que, pelo que o senhor sente, eu sei que o senhor está longe, né? Eu sei que o senhor também é um crítico, eu sei também que o senhor se indispôs com o que está aí enfim, e tomou uma decisão correta, mas muitos dos seus colegas não. Como é que o senhor vê esse quadro do 7 de setembro? Bom, em primeiro lugar, a eleição do Bolsonaro, ela tem alguns aspectos aí. Em primeiro lugar, o sentimento anti-PT, né? Uma grande massa que votou no Bolsonaro não era exatamente bolsonarista ou simpatizante do Bolsonaro, era anti-PT. Um sentimento que foi criado pelo próprio PT, pelos envolvimentos do PT, pela tolerância dele com corrupção, com escândalos financeiros, etc. Então, o Bolsonaro se beneficiou muito do sentimento anti-PT que existia naquele momento da eleição, que não foi criado por ele, foi aproveitado por ele em termos de campanha. Na campanha, ele falou tudo que a população queria ouvir, falou em combate à corrupção, anunciou o Sérgio Moro como ministro da Justiça, Lava Jato estava no seu momento máximo ali, um recurso, ao menos, para o Brasil ter esperança de um dia combater a corrupção. Então, ele se beneficiou de uma série de coisas. As Forças Armadas não participaram disso aí, não participaram formalmente de campanha do Bolsonaro. Os militares todos são eleitores e alguns, como eu votei no Bolsonaro. Eu não tenho problema nenhum em dizer, votei no Bolsonaro, aceitei o convite para ser ministro e fui ser ministro. Isso não significa que você conseguiria imaginar que a pessoa ia entrar num processo de alucinação. Porque você imagina que a pessoa, depois de 30 anos, ela tenha desenvolvido um mínimo de equilíbrio e um mínimo de processo de trabalho, de métodos de trabalho. Então, infelizmente, aquilo que foi prometido na campanha não aconteceu. Um pequeno grupo de extremistas assume a influência junto com o presidente e não existe método de trabalho, não se vê método de trabalho. O que a gente vê são essas coisas aí, como ontem, o violão como arma, mas não sei o quê. Então, General, eu fiz essa questão para o senhor pelo seguinte, que a gente sabe, e o senhor sabe, e as Forças Armadas também, que ele é fruto da milícia do Rio de Janeiro. E a milícia nada mais é do que crime, nada mais é do que corrupção, do que uma ação criminosa, né? Então, assim, quando o senhor vê aí os filhos dele comprando mansões, quando o senhor vê que todos estavam envolvidos em rachadinha, que o presidente se move para se proteger e proteger a família, quando o senhor vê que um general dentro do Ministério da Saúde, por ineficiência ou por outros motivos que eu não sei, abrir espaço para negociatas de remédios e vacinas
né? Tudo isso não compromete a imagem das Forças Armadas? O senhor não fica preocupado com isso? Das Forças Armadas? Sim, pode sem falar. Sem dúvida nenhuma, a imagem é comprometida. Ela está comprometida, ela tá tendo desgaste. Uma instituição que tem das mais fortes dentro do Brasil, de maior prestígio, ela está sofrendo desgaste. Por aquilo que eu falei, a postura é de destruir todas as instituições. Um nível de irresponsabilidade natural. Então, todas as instituições estão sofrendo, inclusive a Força Armada, ainda mais com esses escândalos todos aí. O Ministério da Saúde, ele foi completamente destruído na sua estrutura. Ele já tinha problemas, isso aí não é problema anterior, não. Alguns, sem dúvida nenhuma, para chegar naquele nível ali, não foi coisa de 6 meses. Então, tudo isso está desgastando. Agora, o que acontece? Força Armada, foi uma parte da pergunta, se nós não estamos reféns de uma ação das Forças Armadas. Claro, as Forças Armadas são fundamentais nesse momento. Agora, manifestação de Força Armada, nesse momento, eu acho que não é o caso. Porque comandantes militares são elementos operacionais. Comandantes militares não são elementos políticos. Função política é só do ministro da Defesa, que não é o comandante dos comandantes militares. É uma coisa que tem que entender, o ministro da Defesa é uma função política, pode ser exercida por militar, por civil, e representa os interesses na área política, os interesses das Forças Armadas, como reequipamento, como distribuição geográfica, como tecnologia, como interoperabilidade, etc. Uma série de coisas. Não é para ficar se metendo também em se a urna tem que ser impressa, se não tem que ser, isso aí é outra história, não é assunto do Ministério da Defesa. Então, agora, os comandantes militares não são elementos políticos, eles são elementos operacionais. Se um elemento operacional se manifesta politicamente, não é o caso, tumultua mais o processo ainda. Então, os comandantes militares, eu acho que eles estão corretos em permanecerem quietos e tem que fazer a opção correta, né? Não tem que entrar nessa armadilha, porque isso é uma armadilha. E é uma armadilha que não é só para as Forças Armadas, é armadilha para a Força Armada, é armadilha para a polícia, é a armadilha para a população, armadilha para a população. Por quê? Eu vivi 5 anos em ambiente de conflito, na América Central e na África. E eu vi todos os líderes políticos que empurram o pessoal para fanatismo político, para violência, para as lutas tribais na África, né? Todos eles, na hora H, eles saem fora e deixam a população, aqueles mais fanáticos, que se perderem nas suas ações e responderem ou com a vida ou na justiça. Então, a população também não pode entrar nessa corda, nesse incentivo irresponsável de ações violentas. Uma coisa é manifestação. Manifestação é válida, toda manifestação é válida, não interessa onde, qual é o interesse dela. É válida, contanto que ela tenha ordem e não ultrapasse os limites da lei. Isso é importante. Agora, no 7 de setembro, o pessoal tem que se lembrar disso. Não pode entrar na armadilha política. Por quê? A gente vê alguns incentivando ações de força e esse pessoal é covarde e na hora não vai na frente. Vai deixar alguns que perdem o controle e fazerem besteira. Então, a população não pode entrar nessa armadilha, Força Armada, polícia, ninguém pode entrar nessa armadilha organizada por políticos irresponsáveis.